Deixa eu dar bom dia aqui pra nossa querida, que tá aqui hoje participando do nosso programa. Pensei que você ia me dar um bolo. Eu bolo. Bom dia. Literalmente, eu pensei que eu ia ganhar literalmente um bolo, né, Doris? E hoje ela vai trazer pra gente aqui... A gente ama o bolo amanteigado, bolinho gostoso, né? Josi, um prazer te receber, tá bom? Aqui no nosso programa. Hoje a gente vai fazer um bolinho amanteigado com recheio, né? Isso, com recheio de ninho e chocolate. Eita, gente, olha só que tudo. Que é o recheio mais pedido, né? É o recheio mais pedido, é, Josi? Pedido. Quanto tempo você costuma a fazer essas delícias? Você fala... Cozinhar, fazer... Quanto tempo que eu já faço? É, já vai fazer 6 anos. Ah, é? Isso. Onde você fazia o que antes? Antes eu trabalhava em empresa privada. Aham. E eu conciliava com os bolos. Aham. E aí eu comecei a me dedicar totalmente aos bolos. Hoje eu dou aula. Ai, que bacana! Eu dou aula, tanto particular, no meu ateliê, como... Para empresas parceiras que eu tenho hoje a parceria. Tá vendo que bacana que é, gente? A gente conta histórias aqui que incentivam outras histórias a você começar. Você que não tá feliz no seu trabalho, vai lá, vai fazer o que você gosta, que é muito melhor, né, Josi? Viver feliz fazendo o que ama, a gente não tem... Bora lá com a cartelinha da receita pra gente compartilhar com você de casa? Eu já vou tirando. Eu sou dessas. Vai lá, olha aí, gente, bolinho amanteigado, tá? Massa amanteigada. É, eu adoro essa massa amanteigada e fica a opção de você querer... Rechear ou não rechear, né, Josi? Então tá aí. Esse bolo aqui dá pra você fazer ele tanto com pudim, com cobertura, ou também você pode fazer ele com decorado, assim. De volta com o nosso bom demais, volta aqui na cozinha, porque ela já preparou a massa, né? Vamos ver, o que, que você botou aí dentro? Eu coloquei os ovos, aqui eu tô fazendo a meia receita. Eu coloquei 3 ovos, 200 gramas de açúcar cristal mesmo, e coloquei 200 gramas de margarina, 80% lipídios. Você pode também estar usando a manteiga ou posso usar a metade. Essa imagem não tá boa não, vem pra cá. Aqui tá melhor? Deixa eu ver, que tá mostrando só batedeira. Quem quer ver batedeira? Pronto. Olha aí, ó. Ó. Quando ela tá mais gelada, ela fica um mousse, tá? Essa porque aí não tava tão gelada. Ó, gente, gelado. Aqui só tem margarina, os ovos, açúcar e ovo, né? Isso. Bate até ficar nessa consistência. É. E agora o que, que a gente bota? Aí agora eu vou acrescentar... O trigo ou o leite? Aqui eu vou acrescentar 100 ml... Já ia te perguntar se não ia botar leite. Aqui é creme de leite, tá? Ah, é creme de leite. Tá. Isso, 100 ml. Você pode também estar colocando leite, pode colocar água. Tudo água, é? Água. Oi, água mineral da mina. Só colocar. Aí, coloca o trigo. A farinha de trigo. Eu uso a com fermento, tá? Com fermento já, com fermento. Né? Então tá aí, gente, já fica a dica. Já mistura mesmo, não precisa bater, né? Ah, não, agora eu vou levar pra bater. Pronto. Aí, gente, então tem que você bater. Ah, bate mesmo na mão, né? Eu vou mexer aqui mesmo na mão. Ah, olha aí, gente. Eu só coloquei aqui na batedeira. Você pode bater na batedeira, só que tem que ser rápido, tá? Como eu vou colocar aqui é pouco, eu vou bater mesmo na mão. Nossa massa já tá ok, já pode colocar no... Aí já pode colocar pra assar no forno pré-aquecido a 180 graus, tá? Ai, que delícia. E aí eu coloquei o desmoldante pra untar a forma. Mas se não tiver desmoldante, pode colocar normal, né? É, normal. Colocar a manteiga e a farinha. Beleza, gente. Aí você fez meia porção. Meia receita. E agora a gente vai fazer o quê? Chantilly. A gente vai fazer o chantilly, aqui tem o quê? Aqui eu tenho... 75 gramas de leite ninho. E 50 gramas de... É, na verdade, 25 gramas de glacê real. Glacê real? O que, que é glacê real, mãe? É um pozinho que você compra nessas lojas de confeitaria, que o nome tá escrito assim, glacê real. Que você usa pra fazer essas misturas, que é pra dar estabilidade no chantininho. Ah, é? Tá aí. Dica boa pra vocês, viu? E aí, pra bater, eu coloquei o chantilly no freezer. Ah, tem que botar o chantilly. Tem que colocar o chantilly. Só pegar aqui que eu coloquei. Eu pensei que já era pra fazer o chantilly. Olha aí, presta atenção. Não, aqui é só pra dar estabilidade. O chantilly é o chantilly normal, né? Chantilly normal, só que ele tem que estar gelado. E antes de bater, você deixa assim uma meia hora no freezer. Então tá. Que é pra ficar bem gelado. Pronto, já eu volto lá na cozinha de novo, gente. Ó, gente, já a gente volta ali na cozinha. Olha o nosso chantilly. Eita, coisa linda, ó. Ponto certo. O ponto certo do nosso chantilly. Bom, já estamos aqui, finalizando o nosso bolo. Olha só, você colocou um pouquinho de corante, sim, rosa, né? Ela tava comentando aqui, gente, que ano passado surgiu a lembrança no Instagram dela, que ela tava mais ou menos no mesmo período e a gente tava fazendo o quê?
bolos para mães. Você acredita? Olha só que coincidência. Por isso que ela disse, Stefânia, vou fazer também outra opção isso. aí, já a opção de bolo para mãe, né? É, porque termina a Páscoa, já tem que pensar já no Dia das Mães. E, gente, não é uma data tão importante mesmo que a gente nunca deixa passar em branco, né? Ó, esse aqui é a bailarina, né, que facilita aí pro pessoal tá fazendo os bolos. E já quero agradecer aqui a participação mais uma vez dessa minha querida. Segue o Instagram, gente, coloca o Instagram dela aí, porque aí você de casa também já vai, quer se aperfeiçoar, quer fazer um curso, a Josi disponibiliza para você tanto cursos pessoais, né, Josi? Como curso em grupo também, né? Consultoria VIP. Consultoria VIP e em grupo também, né, Josi? Ó, pra você ver, bota pra mim, gente, pra você ver a finalização do nosso bolo, você vai lá no nosso Instagram, que a gente vai mostrar o finalzinho aí dele todo decorado e bonito pra você, tá bom? E mais uma vez, agradecer a Josi por estar aqui junto com a gente hoje. Josi, muito obrigado, eu que te agradeço. Você sabe que as portas do Bom Demais estão sempre abertas pra você e pra todo mundo. Ó, excelente quinta-feira, amanhã a gente tá de volta com mais Bom Demais. Um beijo, paz, luz, bem. Até amanhã.